med helvete. Och fy fan, jag kommer att akta mig. Nej! Yes, sometimes it's just better not to ask questions. Kolla peskalo i tavla. Como é que faz a mudança de irmão, ó? Vai descarregar. Olha. Não entra não. Nossa isso. Senhora, vai cair tudo. Eita lasqueira. Não entra sem instrução não, meu diabo. Богдан, Богдан, що ти зробив? Western Express drivers. May I ask you, like, what started all of this? He told you? Him not know neither. Thank you.
God, I thought I was gonna fucking die. Você é louco, ó. Acabou de tombar aqui, ó, de guindaste. Cortei, ó, o cinto do motorista ali com o facão. Pra tirar ele, tá pegando fogo o caminhão aqui, ó. Não importa o lugar, tem que se ajudar aí, ó. O motorista tá bem ali, ó. Yeah, that's strong.